Era uma vez, em tempos antigos de roças vastas e ventos que contavam segredos, uma jovem chamada Lirena. Havia pouco tempo perdera seu único filho, um menino pequeno levado por uma febre repentina que chegou com a noite e não deu chance de luta. Seu peito, porém, continuava cheio de leite, como se o corpo se recusasse a aceitar o vazio que a alma já conhecia tão bem. Lirena passava os dias caminhando pelos caminhos de terra batida, com os olhos inchados de tanto chorar e o coração apertado, como se uma pedra pesada o esmagasse sem piedade. As manhãs eram as mais difíceis. Acordava com o silêncio da casa, que antes ecoava com o choro e o riso do pequeno. Tocava o berço vazio. Passava as mãos pelas roupinhas que ainda guardavam o cheiro dele e sentia o leite descer, molhando a roupa, como uma lembrança cruel de que a vida continuava a produzir aquilo que já não tinha para quem dá. As vizinhas ofereciam consolo com palavras gentis e abraços apertados, mas nada aliviava a dor profunda que morava dentro dela. Lirena sentia que a vida havia perdido todo o sentido, como um campo depois de uma seca longa que não deixava mais brotar esperança. Durante o dia, tentava se distrair com os afazeres simples. Cuidava das galinhas, colhia ervas no mato e ajudava na horta pequena. Mas cada tarefa trazia memórias dolorosas. O vento balançando as folhas lembrava as canções de Niná que ela cantava baixinho para o filho. As borboletas que voavam pareciam zombar de sua tristeza, pois dançavam livres, enquanto ela se sentia presa em um sofrimento sem fim. Às vezes parava no meio do caminho e deixava as lágrimas rolarem livres, perguntando em silêncio por que o destino havia sido tão cruel com uma mãe tão jovem. Recordava com clareza as noites em que embalava o menino nos braços, sentindo seu corpinho quentinho contra o peito, o cheirinho doce de leite e sono. Agora tudo isso era apenas sombra. O leite, que descia sem controle, a fazia chorar ainda mais, pois era como se seu corpo ainda esperasse pelo filho que nunca mais voltaria. Mesmo assim, ela seguia adiante, dia após dia, carregando uma dor que parecia não ter fim. Numa tarde de sol fraco, enquanto procurava ervas calmantes para acalmar a dor que queimava no peito, Lirena seguiu por um trilho pouco usado perto do riacho. O som da água corrente misturava ao canto dos pássaros, mas nada conseguia trazer paz ao seu espírito. Foi então que encontrou um homem de olhar cansado junto a uma carroça simples, puxada por um cavalo velho. Chamava Borian, um fazendeiro viúvo, que carregava nos braços um bebê de poucos meses, fraco e choroso. A criança estava magra, com olhinhos fundos e a pele sem viço. Não aceitava o leite de cabra, nem as papas ralas que o pai tentava dar com paciência exausta. O pequeno chorava sem parar, faminto, um choro que cortava a alma. E Borian parecia à beira do desespero, pois a mãe da criança partira durante o parto, deixando sozinho, com a dor e a responsabilidade de criar o filho. Borian tentava acalmar o bebê, balançando devagar, cantando baixinho, uma canção antiga de lavoura, mas nada adiantava. Seus ombros caídos mostravam noites sem dormir, e um coração carregado de preocupação. Lirena parou a alguns passos de distância, observando a cena com o coração apertado. Algo dentro dela se moveu profundamente, como se uma força maior a empurrasse para frente. O choro do bebê ecoava com a própria dor que ela carregava no peito. Sem dizer muitas palavras, aproximou devagar, com o coração batendo forte e as mãos ligeiramente trêmulas. Com gestos tímidos mas firmes, Lirena ofereceu o que seu corpo ainda guardava. Borian, surpreso e grato, entregou o pequeno. O bebê, ao sentir o leite quente e nutritivo, agarrou a ela com uma força surpreendente e sugou com fome antiga, como se soubesse que ali encontraria salvação. Pela primeira vez, em muitos dias, o choro cessou completamente. Um silêncio doce tomou conta do lugar, quebrado apenas pelo som suave da sucção e do vento nas folhas. Borian observava em silêncio,
com gratidão profunda nos olhos marejados. Naquele momento, sem promessas nem planos, uma ponte invisível se formou entre a dor dela e a necessidade dele. O sol fraco pareceu brilhar um pouco mais forte sobre os três, como se o céu aprovasse aquele encontro inesperado. Os dias seguintes trouxeram um ritmo novo e suave à vida de Lirena. Todas as tardes ela caminhava até a pequena propriedade de Vorian, carregando no peito a dádiva que ainda produzia. O bebê, que aos poucos ganhava nome de Eldor, sugava com vigor crescente, enchendo de forças e devolvendo cor às suas bochechas antes pálidas, enquanto o pequeno dormia satisfeito no colo. Lirena e Vorian sentavam à sombra de árvores antigas e grossas, onde o vento sussurrava histórias velhas. Ela falava baixinho da saudade que ainda queimava como brasa no peito, das noites em que acordava chamando o nome do filho. Vorian escutava com respeito profundo, sem interromper, apenas oferecendo um olhar compreensivo que aquecia mais que qualquer fogo. Ele, por sua vez, contava da solidão pesada de cuidar das terras sozinho, das madrugadas em que embalava o bebê choroso e se sentia pequeno diante da vida. Falava também das lembranças boas da esposa falecida, com carinho sereno, sem esconder a dor, mas também sem deixar que ela dominasse o presente. Aos poucos, a simples tarefa diária de amamentar trouxe uma distração doce e curadora ao coração de Lirena. Ver Eldor crescer forte, sorrir pela primeira vez e agarrar seus dedos lhe devolvia um propósito que ela julgava perdido para sempre. Vorian começou a sorrir novamente, um sorriso tímido que iluminava seu rosto marcado pelo trabalho no campo. Ele preparava chá de ervas frescas para ela, mostrava os animais da fazenda com orgulho, ensinava como cuidar melhor das plantas e contava histórias antigas de colheitas generosas e estrelas que guiavam os viajantes. Entre eles, nasceu uma admiração quieta e profunda, que devagar se transformava em algo mais quente e vivo. Uma tarde, enquanto o bebê dormia, Vorian ajudou Lirena a colher milho maduro. Suas mãos se tocaram por acidente e nenhum dos dois se afastou imediatamente. Houve olhares demorados, silêncios confortáveis e risadas tímidas quando o vento bagunçava os cabelos dela. Uma noite, após Eldor adormecer profundamente, Vorian tocou a mão de Lirena com cuidado infinito. Você trouxe vida para onde só havia falta e escuridão, disse ele com voz rouca de emoção. Ela sentiu o peito aquecer de um jeito novo, diferente da dor antiga. Era paixão nascendo suave como o amanhecer, feita de respeito, gratidão sincera e o desejo honesto de caminhar lado a lado. Não era fogo que destrói tudo, mas chama constante que ilumina o caminho e aquece o coração nas noites frias. Passavam longas horas falando de sonhos simples, uma horta maior e mais colorida. O som de risadas infantis enchendo a casa, noites tranquilas ao lado do fogo. O medo ainda sussurrava no peito de ambos, mas a presença um do outro tornava esse medo cada vez menor e mais distante. Com o tempo, os encontros se tornaram mais demorados. Lirena começou a ficar para ajudar com pequenas tarefas da fazenda. Ordenhar as cabras, preparar o pão no forno de barro e cuidar das flores que cresciam ao redor da casa. Vorian, por sua vez, esculpia para ela um pequeno pente de madeira com desenhos delicados de folhas e pássaros. Cada gesto era simples, mas carregado de significado. Eles descobriam afinidades que os surpreendiam. Ambos gostavam do cheiro da terra molhada após a chuva, das canções antigas que falavam de amor paciente e das histórias que os avós contavam ao redor do fogo. Quando o sol se punha, pintando o céu de tons dourados e avermelhados, eles ficavam um pouco mais, trocando palavras baixas e olhares que diziam mais do que 1000 confissões. Aos poucos, o coração de Lirena, antes frio e pesado, começava a bater com uma leveza nova, cheia de esperança e de uma paixão tranquila que crescia dia após dia. Com o passar das estações, o pequeno Eldor crescia forte, sorridente e cheio de energia, correndo entre as plantas e chamando Lirena de mãe,
com voz doce e cheia de carinho. Ela e Vorian perceberam que os corações já não suportavam mais a separação diária. Num dia dourado de colheita, quando os pés de milho balançavam pesados e maduros ao vento suave, Vorian ajoelhou entre as plantas altas, segurou as mãos calejadas de Lirena e pediu com voz firme e emocionada que ela ficasse para sempre, não como ama de leite, mas como companheira amada, esposa dedicada e mãe de verdade, para Eldor e para os filhos que viessem. Lirena aceitou com lágrimas de pura felicidade rolando pelo rosto, sentindo que seu coração antes partido agora batia inteiro novamente. O casamento foi simples e bonito, celebrado sob o céu aberto, com vizinhos próximos. Canções antigas entoadas com violas e muita comida compartilhada ao redor de uma grande mesa de madeira. A partir daquele dia, a casa ganhou vida nova, cheia de calor e esperança. Anos depois, o lar ecoava com as risadas altas de Eldor e de mais 2 crianças que nasceram do amor maduro e escolhido deles. Uma menina de olhos curiosos, chamada Amira, e um menino forte como o pai, chamado Thorin. As manhãs começavam com o canto dos pássaros e o cheiro de pão fresco. Lirena ensinava as crianças a cuidar da horta, enquanto Vorian mostrava aos filhos como arar a terra com respeito e paciência. Lirena encontrou uma felicidade verdadeira e profunda ao lado de Vorian. Ele a amava, com dedicação diária, respeitando as cicatrizes de sua dor passada e celebrando todos os dias a força e a generosidade que ela carregava no peito. Juntos, construíram uma vida honesta de trabalho no campo. Carinho constante nos gestos pequenos, um chá quente ao fim do dia, um beijo na testa antes de dormir, um olhar cúmplice durante o trabalho. Sua paixão se renovava a cada olhar trocado ao amanhecer, a cada toque ao pôr do sol, a cada noite em que se escolhiam novamente com o mesmo desejo e ternura. As noites eram preenchidas de conversas baixas ao pé do fogo, planos para o futuro da família, risadas das crianças e uma gratidão profunda por terem se encontrado no meio da dor. Nos dias de chuva, contavam histórias uns aos outros, e nos dias de sol, colhiam juntos os frutos da terra e do amor. Vorian nunca se cansava de dizer como Lirena havia salvado não só seu filho, mas também seu próprio coração. E ela, por sua vez, via nele o companheiro que a vida lhe reservara para transformar a tristeza em uma linda colheita. Às vezes a vida nos deixa um vazio que parece eterno, mas é justamente nesse vazio que pode nascer a maior dádiva, a capacidade de dar o que ainda temos leite, tempo, amor, para quem precisa. A verdadeira paixão não surge do perfeito, mas da entrega generosa. A felicidade não apaga as cicatrizes. Elas transformam em sementes de uma colheita mais rica. Que possamos, como Lirena e Vorian, transformar dor em doação, solidão em companhia e ausência em laços eternos. Porque o coração humano, mesmo ferido, carrega sempre leite suficiente para alimentar não só um bebê, mas uma vida inteira de amor renovado. Se você gostou desta história emocionante, não esqueça de se inscrever no canal, deixar seu like e compartilhar com quem precisa ouvir uma mensagem de esperança. Ative o sininho para não perder as próximas histórias. Que sua vida seja cheia de reviravoltas bonitas e amores verdadeiros.